Nossos sonhos, a
Nada.
acabou com toda a vida ruminando aquilo. E assim talvez aquilo ficou ruminando, mas quando eu trouxe a luz do Espírito Santo para dentro de mim, eu joguei tudo fora. Foi fácil? Não. Mas foi libertador. É libertador quando você consegue silenciar para aquele que te fez mal. É libertador quando você consegue ouvir a voz do Senhor. A gente canta, o Henrique está cantando, Senhor, eu quero ouvir a tua voz, eu quero fazer a tua vontade. E a gente canta, e canta com o coração, e canta com a emoção. Em prática. Porque quando a gente canta, a gente tem que observar o que a gente canta. Porque a gente está declarando, eu quero, Senhor. Eu quero ouvir a tua voz. Eu quero fazer a tua vontade. A gente está falando para Deus. Eu quero. Assim como tu não és um pai nosso. Perdoar os meus pecados, assim como eu perdoo os pecados. Daquele que me fez mal, daquele que me feriu. Eu perdoo aquele que me feriu. Se o Senhor perdoa os meus, assim como eu perdoo. Será que a gente perdoa? Vocês já prestaram atenção quando a gente está fazendo essa oração? O que, que a gente está falando? A gente tem que parar de viver no automático. Fazer as coisas no automático. De falar com Deus no automático. De cantar a Deus no automático. Quando eu canto, eu desejo, eu abro a minha boca. E toda vez que eu paro, falo, repito, amém, você está concordando com aquilo que ele falou. Amém, eu creio. É isso que a gente tem que observar. Às vezes na missa a gente acaba de receber o corpo e o sangue de Jesus. Aquele que transforma, aquele que liberta, aquele que dá vida nova. A gente ajoelha um minuto e conversa 5 minutos com quem está do lado. Gente, é tempo, é hora de adoração. Nós somos sacrários naquele momento, vivo do corpo e do sangue de Jesus. Se mantenha de joelho. Ouça as pessoas cantando aquela música entrando no coração da gente e traz Jesus para mais perto ainda. Fala assim, eu sou sacrário, Senhor, eu não sou merecedor, eu sou pecador, mas eu te quero, eu te adoro, eu te amo, eu te louvo e glorifico, porque o Senhor faz pequeno para se comungar comigo. Vocês já pensaram que o Senhor entra no meu povo pecador? Ele faz diferença na minha vida. E o que eu faço com isso? Ajoelho um minuto, obrigado, Senhor. Levanta tudo e diz: gente, o Senhor está dentro de nós. E se a gente não tomar posse disso, eu não vou saber amar o meu inimigo, eu não vou saber orar para o meu inimigo, eu não vou saber mudar a minha vida. Se eu não deixar esse Deus que transforma, que renova, que traz luz, que traz vida para a minha vida, entrar em mim. Nesta hora eu converso com ele. Aí eu pergunto a mim mesmo: e se o Senhor estivesse aqui? Ele, vivo e carne e osso, assim que eu agiria? Dessa maneira? E eu estou crendo em quê? Se eu estou comungando e na mesma hora eu nem sei, né, o que a gente fala. Olha, nessa hora eu fecho meus olhos, fico bem perto para quem está do meu lado. Se tiver vontade de conversar, não é comigo que vai conversar. Não é comigo, eu vejo os olhos com certeza. Não é. Eu aprendi isso e eu tomei isso como lição. Um barco falou comigo: você podia chegar 15 minutos antes da missa finalizar, se ajoelhar, se preparar para a melhor festa da vida. Aqui você tem que vir o mais arrumado que você pode. Aqui você tem que vir o melhor que você pode, porque você estará no banquete de Jesus, no banquete daquele que pode mudar a minha vida e a sua vida, aquele que pode fazer eu. Eu orar pelos meus inimigos. Você já viu as pessoas falarem assim: ah, aquele ali não precisa nem fazer DNA. É a cara do pai. Gente, a gente é a cara do pai, não precisa nem fazer DNA. Porque a gente já tem Jesus no nosso DNA. E se a gente tem Jesus no nosso DNA, nós temos a vontade dele, nós temos a misericórdia dele, nós temos o amor dele em nós. O que nós fazemos com tudo isso?
o Senhor vem nessa batalha comigo. Porque vai ser uma briga, né? Vou trazer o inimigo para dentro de mim, imagina o que ele vai fazer aqui dentro de mim. Mas tem que trazer para dentro e orar. Senhor, converta essa pessoa. Faça com que ela te conheça. Faça com que ela te ame. Faça com que ela saiba amar. Porque quando eu desejo mal para o outro, eu estou me perdendo. E eu estou perdendo o que eu tenho que melhor. Que é o DNA de Jesus em mim. De amar, de perdoar, de orar, de acreditar naquilo que o Senhor pode fazer em nossas vidas. E se você é filho de Deus, irmão de Jesus, tem DNA deles, você é muito mais. Você é muito mais. E não estraga essa beleza com sujeiras que outras pessoas podem jogar dentro de nós. Quando alguém quiser fazer de você um dâncer, feche a porta, tranque, contagiado. Eu sou de Jesus. E é que ele consolida as coisas que é de Deus e que vem de Deus. Porque só assim nós vamos saber amar próximo do inimigo e orar por ele. Eu queria que você fechasse os olhos. Eu queria que você fosse aquela água viva, aquela água que lava, aquela água que purifica, aquela água que transforma, porque só através dessa água, através disso que nos faz melhor, é que nós podemos fazer essa missão. Porque o Senhor fala, eis a nossa missão, não é a minha, não é a do Padre. É a nossa missão. Essa missão é minha e é de cada um de nós. E nós temos que tomar posse dessa missão. Está falando o Senhor. Senhor, o Senhor me conhece. O Senhor sabe o quanto eu me ligo, o quanto eu não consigo me calar, o quanto eu não consigo deixar passar, o quanto eu preciso revidar, Senhor. Mas nesta noite, Senhor, eu quero te pedir, eu quero te implorar, Senhor. Vem, Senhor, no meu coração. Vem na minha vida, vem trabalhar em mim. Feche seus olhos ou abaixe sua cabeça. Vai pedir coisas. O Espírito Santo que nós acabamos de orar, de clamar, de cantar. Esse Espírito Santo que pode fazer isso na sua vida. Esse Espírito Santo que pode trazer esse Jesus vivo para dentro de você e que pode te ajudar a amar e respeitar. Thank you.
Oh.